vira para a população e mantenha esse bem maior, tá, que existe no nosso solo, tá? Nós temos hoje, tá, grande parte aqui na cidade de Valinhos, tá, existe a prática de alguns pessoal que tem sítios, tá, isso já de anos, de plantar eucalipto, de plantar certos tipos de árvores que não são árvores do nosso país. São tipo de árvores que suga o solo, degrada o meio ambiente e cria, com o decorrer dos anos, o caos na sociedade, que é justamente o que nós estamos acontecendo hoje. Se nós olharmos aqui as serras cocais, nós temos grande parte de eucaliptos plantados ou para criar gado, e antigamente o pessoal usava esses eucaliptos para criar algum recurso financeiro em suas propriedades. Mas ao mesmo tempo também foi uma forma deles desmatarem essas regiões e abrir espaço para que o setor imobiliário, para que a sociedade viesse, tá, e eles pudessem construir também a sua riqueza, tá, individual. Exatamente. Mas isso aí a gente vai deixar mais para frente, né? Sim, vamos, sim. Vamos deixar mais para frente. É uma discussão longa. É uma discussão difícil, longa. Mas que toda a sociedade, os tem nossos governantes vão ter que enfrentar essa situação. Vai ter que enfrentar, porque daqui para frente, quer não, inclusive, pô, seria até legal implantar esse projeto aí que você comentou, de levar para as escolas, e as escolas virem até aqui com essas crianças, pô, instruir essas crianças sobre o meio ambiente. Pô, seria sensacional fazer isso. É o início, né? Isso, é o início. Isso aí nós temos que pegar o quê? O apoio da prefeitura. Também. Então a prefeitura, prefeito, você que está aí, a gente sabe que o senhor tem interesse no negócio, de estar apoiando a gente. De estar ajudando a população, né? A população também. Então, venha com a gente e vamos fazer um trabalho bonito pro povo. Venha conosco. Opa! Vamos promover coisas boas. Vamos andando aí, eu vou mostrar. Essa pedra daqui, rapaz, vou te contar, hein? Parece que jogaram ela aqui, mas não jogaram não, né? Não, essas pedras são pedras que ao longo do tempo elas foram se formadas. Algumas partes são áreas degradadas, pedras que foram cortadas 30, 40 anos atrás ou até menos tempo, tá, pela degradação da Serra dos Cocais, e tem pedras que são inteiriças, né? E essas são ainda algumas belezas, né, desse tipo, ainda existe bastante na Serra dos Cocais. Olha, eu vou falar uma coisa para você, nós vamos ter que fazer esse vídeo dividido em duas partes, porque do jeito que isso aqui é bonito, e tenho certeza que muita gente vai querer vir aqui conhecer, eu vou falar, pô, vamos ter que fazer em duas partes mesmo, porque o lugar é maravilhoso. Eu passei assim, extraordinário, até por um jovem estar aqui, vou passar o dia aqui. Grande rochas, elas que formam tipo de cocais, né? Na verdade, a Serra dos Cocais levou esse nome, tá? Por causa desse tipo de rocha, tá? Não, eu tô vendo, é interessante, a árvore, a raiz da árvore, ela nasceu dentro da própria rocha. A natureza, né? A natureza. Ela vai moldando, né? Vai moldando, né? E ela vai dando vida, né? Para que a própria proteção das fendas, que nós chamamos essas rachaduras, são fendas que levam a água ao subsolo. Tá? Agora deixa eu te fazer uma pergunta, você que entende mais do que eu. Essa árvore crescendo, eu vejo que a raiz, ela mesma está abrindo a pedra ali no meio. Sim. Isso é, aí, de repente, o que pode acontecer? Ela vai afastando, vai chegar uma hora que isso aqui vai se abrir no meio de verdade. Depois de muitos anos, isso pode acontecer. Tá? Mas é difícil, porque a árvore, ela tem um limite, né? Uhum. Então, como ela tem um limite, mas o que mais aprofunda nessas rachaduras são as suas raízes, né? Que vai em busca de água, né? E é isso que faz com que a árvore se mantenha viva. Então, muitas vezes, essa raiz pode passar 10, 15 metros para baixo das rochas com a finalidade de buscar água para ela manter viva. Mas não que isso demora muitos anos para que realmente ela possa abrir de uma forma que
derruba a outra, porque existe um limite de cada um, da sobrevivência de cada espécie, digamos assim. Ah, então agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar um tempinho, continuando. Bom, gente, a ideia aqui é mostrar o caminho aqui da Serra dos Cocais, esse passeio maravilhoso que eu estou fazendo, que eu não sei por onde eu vou, pra cá ou pra lá? Passa no meio das pedras. É. Nós vamos passar no meio das pedras. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Só pro povo ver. É lógico. O pessoal que tem que vir aqui, tem que vir de calça comprida, né? Trazer uma botinha, pra não se machucar nas pedras. Pra esquerda, vamos pra esquerda. Eu não conheço o caminho, tô aprendendo. Desce por aqui mesmo? Sim. Só pra vocês darem uma olhada. É lógico que eu tô andando e tô carregando a câmera junto. Pode ver que tem muita pedra. Tem que tomar cuidado. Aqui, criança, aqui nesse passeio aqui já não pode. Tem que ser mais a pessoa mais adulto mesmo. E mesmo assim tem suas restrições. Antes de entrar aqui, o instrutor vai explicar o caminho para que as pessoas tomem cuidado. Passeio noturno aqui deve ser muito bonito, hein? É gostoso, né? Essa parte aqui é uma parte do cerrado, né? Que é fundamental para que o meio ambiente seja preservado, né? Todo o cerrado, ele tem a função de grande parte, essas pequenas árvores, de poder estar amortecendo a quantidade de chuva que cai. E ao amortecer, ela penetra nessas fendas das pedras para alimentar os reservatórios naturais que existem normalmente no decorrer das rochas. Existem várias, algumas crateras, tá? Que são caminho das águas. São onde a água corre no sentido, tá? Nas rochas. E ao mesmo tempo alimenta também as pequenas fendas que vai para os mananciais. Mananciais, pô, bacana isso aí. Tá vendo? E é bom saber disso. Eu mesmo, sinceramente, eu falando a verdade, a gente trabalha com filmagem e tudo. E cada vez que a gente vai para um lugar, a gente sempre vai aprendendo coisas novas. E isso é bom. Porque além disso, a gente vai adquirindo cultura, né? Sim. Tem pessoas que acreditam que as rochas não têm importância nenhuma. Nós sabemos que de todas as pessoas que já frequentou cavernas, todas essas áreas, que normalmente são partes altas, e a Serra dos Cocais tem algumas cavernas. Na parte interna dessas cavernas corre água. Esta é justamente a prova que se tem dentro do nosso modelo, que as rochas existem, essas fendas que correm pela parte alta. Nossa, e essas cavernas devem ser bonitas, hein? É bonito, tá? É bonito. Muito gostoso. Vamos ver se um dia aí, né, com o apoio da prefeitura aí, a gente consegue visitar elas. Quem sabe algum dia, né? Nós precisamos ainda criar entendimento, né? Uhum. Com os proprietários, tá? Para que isso se torne possível, né? Porque essas cavernas ficam em propriedade particular. Sendo propriedade particular, já complica um pouco a entrada, né? Fica um pouco mais difícil, porque nós dependemos da autorização do proprietário. Uhum. Para que as pessoas possam vir. Mas eu acho que o proprietário desses lugares, eu acho que ele não impediria de mostrar um lugar bonito desse aí, porque primeiro, quer queira que não, já é futuro dos próprios filhos deles, dos netos deles.
além de uso e a ocupação do solo, ela é um problema sério dentro da legislação. Por quê? Porque todos nós entendemos que tem que haver um recurso natural. Se não houver um recurso natural, não vai haver água para o crescimento da população e nem para manter as empresas, manter tudo aquilo que faz a sociedade. E na realidade nós estamos falando do geral, se for ver, porque hoje nós estamos aqui na Serra dos Cocais, mas se a gente for ver, nós estamos falando do país inteiro. Do país inteiro. Do mundo inteiro. E as pessoas têm que tomar consciência para isso. Sim. E se não tomar consciência, daqui a pouco está todo mundo se matando uns aos outros por causa de um copo d'água. Por causa de um copo d'água. E é o que a gente está querendo evitar, para a direita ou para a esquerda? Gente, o lugar é muito bonito. Vale a pena vir aqui. Agora para a esquerda? A gente tem um nosso amigo aqui, ó. Que está acompanhando a gente, ó. Dá um alô para a turma. Aí. Esse é o Celo. É o Celo? Que cuida. Vamos lá, Celo. Dos animais também. Ele é muito amigo dos animais. Ah, é? Dos bichos que aqui aparecem. O labrador, ele é meio... Ele assim... Ele gosta de proteger um pouco, né? Olha, esse aí... Ele brinca com os macacos, ele brinca com o sauá, com os passarinhos. Ele é um cachorro assim que tem uma amizade com os animais da floresta, que é brincadeira. Tá? Eu admiro muito o posicionamento dele. Gente, eu vou desligar um pouquinho aqui a câmera, porque eu vou passar por um lugarzinho meio ruim. Senão... Essa parte é uma parte da trilha, tá? Que a gente pede pro pessoal tomar um pouco de cuidado na hora de descer. É, porque senão eu posso escorregar com a filmadora aqui e não vai ficar legal. Então, até daqui a pouco, hein?